Olha, no momento que acabou a assembleia e tirou que ia descer para a pista e distribuir material explicando o movimento e também distribuir algumas mudas de flores, foi interrompido o trânsito e essa pessoa estava com o carro dele praticamente uns 10 carros atrás que já estavam parados na pista, sentido Itatiba, do lado direito. Ele resolveu sair, saiu na pista da esquerda, reduziu a marcha da caminhonete, engatou uma marcha mais forte e passou em cima do pessoal. Foi assim. Depois ele se evadiu. Foi ouvido o filho da vítima fatal e uma das vítimas que foi atropelado, né, que é o cinegrafista que estava filmando no momento, e mais outras pessoas, e o doutor Alfredo também foi ouvido, que ele estava no local. A polícia está levantando elementos que possa identificar e chegar ao assassino. Então nós vamos trabalhar na questão da denúncia. Primeiro é exigir que o Estado investigue e leve à justiça esse assassino. A gente tem uma preocupação muito grande. Eu acho que um dos responsáveis direto por esse crime é o próprio governador Dória, que tem incentivado o ódio, incentivado a violência em todas as suas falas. O próprio presidente da República, o governo em geral, está incentivando essa cultura do ódio, da violência e a criminalização dos movimentos sociais. Esse carro que saiu acelerando atrás do. Ele saiu de trás do ônibus, veio e acelerou o carro bem na hora que o senhor Luiz estava entregando o panfleto com as sementes. Então, assim, tinha bastante gente aqui em volta. E nisso só não atropelou mais gente que jogaram outras pessoas, né? Então, assim, ele saiu com a velocidade de trás do ônibus, acelerou o carro e atropelou o seu Luiz e mais o companheiro também que estava fazendo a parte do jornal, também fazendo a divulgação do nosso trabalho. Mas aí, infelizmente, seu Luiz não aguentou com o atropelamento, que foi muito, ele passou por cima do companheiro nosso. E seu Luiz, ele estava aqui no acampamento já fazia também um tempo. A gente tem o trabalho do EJA aqui, ele estava sendo alfabetizado, estava sendo, já estava quase se formando, e aí aconteceu esse ato violento, que foi um assassinato mesmo, por outras pessoas aqui que acho que não gostou muito, né, da nossa ação.